Oi pessoal, eu sou o Liber. Eu sou o Rodrigo. E esse é o Kitnetag aqui. Hoje com Justiceiro Chumbo Grosso. Hoje na sessão da tarde, Chumbo Grosso. Não, Sinigal. Carga dupla, Chumbo Grosso. Cara, muito bacana, hein? Muito bacana. Então, só pra contextualizar, mais ou menos uns 2 anos atrás a gente gravou um dessa coleção aqui, que era do Rei do Crime. Que é o do Rei do Crime e eu caguei pra aquilo. Tipo, falei muito mal. Não... Eu gostei. E ele tinha gostado. Agora, esses dois aqui, bicho, eu não sei de onde é que eles vieram. Eles sem brincadeira, eu não sei de onde é que veio. Eu tava na minha estante, aí eu tava... Ah, preciso ler uma coisa. Ah, vou. Vou pegar isso. Peguei isso daqui, comecei a folhear. É um gibizão. Gibizão. Qual que é o primeiro aqui? O primeiro mercenário? Esse aqui, é o do mercenário. Quer dizer, o primeiro não. No caso, é o segundo. Então, os desenhos do Steve Dillon, aquele cara que faz todo mundo igual. Sim. Mas que não compromete. Vamos combinar. Porque o Justiceiro usa uma camiseta com caveira e a gente sabe que não. E o mercenário usa um alvo na testa. E o Rei do Crime é gordo e careca, então. Mas quando o mercenário tá desse jeito, você não sabe quem ele é. Mas tudo bem, porque isso não importa. Cara, é uma história sanguinolenta, fudida. E cara, puta que pariu. É o gibizaço mesmo. E é a continuação direta da primeira. Então o Rei do Crime realizou o plano dele, subiu. O Justiceiro já tava provocando a matança no submundo fazia décadas, assim, né? É. E daí ele contrata o mercenário, por favor. Pra acabar com o Justiceiro. E o mercenário encara isso como uma... questão missão, de né? Missão pessoal. Assim. Isso. Missão dada, missão cumprida. Só que não de qualquer jeito, né? Tem que ser com classe. Com requintes de crueldade. Tem que ser com classe. Porque não basta só dar um tiro na cabeça do cara. O que você precisa é fazer o cara dar um tiro na cabeça. Isso. Na própria cabeça. Isso. E daí ele mostra o mercenário tentando entrar na cabeça. É aquele filme de psicopata, só que ao contrário. Só ao contrário. Né? Cara, é uma boa premissa, cara. O cara tentando entrar na cabeça do justiceiro. Isso. Ainda mais um Loki que nem o mercenário. Ele tenta entrar na cabeça. Ele mostra que o mercenário é totalmente louco. E é um louco tentando entrar na cabeça do outro louco e saber por que esse segundo louco ficou louco. É isso a história. E é sensacional. Cara, matança, explodindo cabeças, né? Tiro. Olha, se você curte gibi massa, velho, gibi, mas esse daí tá muito maneiro, assim. Você curte gibi de ação e tal, é o Jason Aaron, né, que faz. É. Eu gostei, cara, eu curti. Eu, a partir de agora, gente, de novo, aquele aviso, spoilers. Sim. Se você não se convenceu ainda a comprar, você não se convence mais. Mas se você acha que é interessante, vai lá, compra, leia, depois volta aqui pra escutar os comentários da gente. Cara, ele beleza? Apertando... Spoilers agora, pum, vai. Ele apertando o pipi do cara com o alicate é uma coisa que me deu na alma quando eu li, cara. Mas voltando agora, imagina se apertando... Cara, não é que é foda, mas o que eu acho foda é que ele vai entrando, tentando entrar na cabeça do Justiceiro. Eu não sei por que eu torço pro Justiceiro, porque ele tinha tudo pra odiar ele. Mas eu curto o Justiceiro. Né? Não, e é legal. E cara, é muito foda. O Justiceiro, ele tem um lance, porque depois que tu vai ver, ele é um cara que faz o que pode na condição que ele tem, assim, cara. E o mercenário, ele vai lá dentro do Justiceiro, da cabeça do Justiceiro, pra entender o porquê que o Justiceiro é do jeito que ele é. E o que aconteceu naquele dia que mataram a família do Justiceiro? Sim. E daí ele vai tentar descobrir o que move. O que move o Justiceiro. E descobre. E cara. Não, quando ele saca, daí é divertido porque vai ter a grande sequência final, né? E é legal que eles estão se enfrentando e o. Acho que tem. Daqui que eu vou mostrar mais de perto, não, cara. Sei. O mercenário falou uma coisa pro Justiceiro. Aqui, ó, que tá bem pequenininho, que não cara, dá pra ler. Isso aqui tá bem pequenininho, só que o louco aqui ficou na pilha quando eu tava lendo, e eu tenho um conta-fios, que, pra quem não sabe, é uma lente especial pra você ver trama de impressão, né? Pontinho de impressão. É uma puta de uma lupa, né? É uma puta lupa. E daí eu li o que tava escrito. É, tem, parece que não tá nada escrito, parece que é só um zinho. É, tá o Lucas acabou de me contar isso, e daí muda também a perspectiva. Assim, você já sabia o que era, né? Sim, a história já tem uma não noção. Vamos contar o que é. Não, não vamos contar o que é, deixa as pessoas lerem. Tá bom. Mas dá pra ler, viu? É, dá pra ler. É, só que daí pra gente passar pra esse daqui... Não, mas você entende que o Justiceiro queria... Ele tava infeliz sem a guerra. É. Esse é o ponto. É, esse é o ponto. Você começa a entender quem que era o Justiceiro. E daí ele é a guerra. E o mercenário, ele faz uma dedução que é muito foda, cara. Ele dá uma de Sherlock, ele fala pro Justiceiro
a última frase que ele disse pra esposa em vida. Antes da... Ele deduz qual foi a última frase. Isso é sensacional. Ele chega... É o Sherlock, né? Ele chega naquele processo e o que desmonta o Justiceiro é que ele acerta qual foi a última frase. E daí, o Justiceiro entra em pane. E começa. A polícia prende eles, ele tá no presídio. Daí, de novo, aquelas histórias do... Deixa eu ver se eu acho aqui. Justiceiro no presídio, só que agora ele tá imobilizado por causa da dor e tal, assim. E ninguém tem coragem de matar ele. E cara, daí isso começa... Isso é muito cara, legal. É, isso que é maneiro, cara, porque ele tá lá preso e começa a alternar, junto com isso, as lembranças dele no hospital da guerra, antes dele voltar pra casa. O que que fez ele virar o que ele é? Ou o que que fez ele se dar conta do que ele era? Pode ser. Porque ele sempre foi, né? Pode ser. E cara, o jeito que os caras constroem a história, o jeito como eles vão o Aaron... Não, esse Jason Aaron manda muito bem. Aqui, cara, ele mandou bem pra caramba, assim, eu achei bem legal. É uma história violenta, é uma história do cara descobrindo o que ele faz melhor. Não vou mais mostrar é uma matar. Coisa aqui. É. Que ele faz melhor. E o mais interessante é quando chega o final também, porque aqui tem uma conclusão, que é, sim. Tá? E aqui tem a conclusão dele, assim, que, tipo, o Justiceiro, ele fica muito abalado. Muito abalado. E daí ele tá quase pra se entregar mesmo, assim, tipo, foda-se. Aí você descobre, porque em inglês o nome dele é Punisher, o castigador. Ele é um cara que pune. Aí você descobre que ele. De certa forma é assim também. É, só que ele não está. Só que castigador é mais próprio, porque, tipo, ele vai lá e quem ele está castigando. Exatamente. Aí você descobre quem que ele está castigando, que é ele mesmo, né? Tipo, por que que ele faz isso? Por que que ele não pode morrer? Por que que ele não se permite morrer? Cara, eu achei bem amarradinho. Eu, olha, desculpa, é difícil cair nessas coisas assim, mas eu caí nessa daqui feito um pato. Não, não. Adorei, adorei, cara. Vale a pena. Muito maneiro. E é isso aí, galera. Valeu? Curte aí embaixo, comenta o que você achou desse Justiceiro, se é que você leu ou se não leu. Beleza? Até mais. Falou, bicho. Até mais.